sou José Marcos, estou na equipe Hotel, uma feira em São Paulo, de hotéis. Vou falar de um equipamento muito importante em bares de hotéis, em restaurantes pequenos, porte, em lugares que você tem pouco espaço, você tem um volume grande, pires, talheres, copos, é a RB200, uma máquina que tem a capacidade de lavar até 240 pratos por hora. Ela lava prato até 270 milímetros, com 27 centímetros. Ela acompanha as gavetas que você coloca os pratos sobre o pino, aonde você faz a operação, que é muito simples. Você apertar o botão de lavar, enxaguar e secar. Ela pode ter gavetas opcionais, onde você pode pôr um copo para lavar talheres, ou você pode botar o próprio copo ou taça de vidro para você higienizar. Fácil de usar, fácil de operar, 220 monofásico. Maior informação sobre esse equipamento ou produtos da cozinha profissionais de linha, entre em contato conosco. Embaixo tem meu WhatsApp, meu contato, ou basta me seguir nesse canal. Sempre que eu tiver produtos para cozinhas profissionais de linha, eu vou estar falando.